só raiar. A casa tava cheia, ninguém podia entrar. Mas tava tão gostoso aquele rebuliço. Só que o sanfoneiro só tocava isso. Outra agora, por favor. Dá pra trocar? Mas eu não sei, eu só sei tocar essa. Não, outra. Ah, outra. Não, seria legal tocar outra, porque essa aí já tocou deixa eu uma pensar. Vez. Ah, não! Cheia, ninguém podia entrar. Mas tava tão gostoso aquele rebuliço. Só que o